Good evening. It's great to be here. No, it's great to be here. No, no, it's great to be here. No, it's great to be here. I have removed one card from the deck. Mm-hmm. You can't see it. No. Would you please name your card out loud? Queen of Spades. The Queen of Spades? Well, you're wrong! Well, the audience hears the punchline and they actually know they're supposed to laugh. It's not... It doesn't matter if it was really funny. They just know they're supposed to laugh at that moment. And it's like when a song ends, everybody goes like this. And when a joke ends, everybody goes... But it's not real laughter a lot of the time. Sometimes it really is. But, and so I thought... And then I heard this... somebody analyzing comedy, and I think it was in one of my textbooks, and they said it's... You create tension by telling the story, and then with the punchline, you release the tension, and the audience goes, ha, ha, ha. And it kind of made sense. It didn't really, but I thought, okay, what if that were true? And I thought, well, what happens if you never released the tension? Let's repeat the nonconformist oath. I promise to be different. I promise to be unique. Not to repeat things other people say. Diogo Defante aqui, tá começando mais um Curiosidades de Comediantes. Curiosidades de Comédia em Pé. Cara, bem-vindos a mais um Curiosidade da Comédia. Eu sou o Ravok Miranda e hoje eu quero falar sobre um comediante. Eu quero falar sobre o Steve Martin com vocês. Vamos começar logo. Cara, o Steve Martin é um dos comediantes mais importantes de todos os tempos. E muitos de vocês talvez não tenham a imagem dele fazendo stand-up. Mas os comediantes que vocês gostam têm a imagem dele relacionada a stand-up comedy. E o motivo de vocês não terem essa ideia, eu também, eu me coloco nisso. O motivo da gente não ter essa ideia dele, eu vou tentar explicar nesse vídeo, tá? Então, mano, olha só, se prepara aí, se aconchega, beleza? Já deixa uma curtida aí no vídeo aí, se inscreva no canal, tá? Não se esqueça do meu Instagram, Ravok Miranda, e vamos começar. Essa questão é complexa porque o Steve Martin não foi apenas um cara que fez sucesso, ele era o sucesso. O cara fazia show não era apenas lotando teatros não, eram arenas por todo mundo. Por exemplo, ele lotou o Coliseum Richfield, Ohio, 18 mil pessoas. O cara já lotou também o Arena Nassau Coliseum em Nova York, com 48 mil pessoas. O cara era a celebridade da comédia. Então por que será que essa imagem como um comediante de palco não existe mais? Porque nós temos muito mais memórias de outros comediantes incríveis, mas que não tiveram metade do sucesso dele. Esse foi um dos vídeos que eu mais demorei a fazer, porque eu busquei diversas e diversas fontes. Mas eu vou citar três pra vocês aqui agora. A primeira delas é o Steve Martin Born Stand Up, que em português ficou Nascido para Matar de Rir. A biografia do cara tá baratinho, vale muito a pena. Eu peguei esse Peel Driver daqui, ó, que é um livro sobre crônicas do Steve Martin, mas pra entender um pouco do humor escrito dele. Eu tenho a teoria de que você entende melhor um artista lendo ele, não necessariamente assistindo, mas isso vai de cada um. Porém, tem algumas partes da história da vida do Steve Martin que eu não tinha entendido muito bem, então eu fui atrás dos vídeos da Kate Mears. A Kate Mears é uma jornalista de comédia. Sim, isso existe nos Estados Unidos. E ela é muito, muito fã dele, então ela fez dois vídeos incríveis sobre a história do Steve Martin. O conteúdo dela me serviu como um guia pra eu produzir esse vídeo daqui, então dê uma olhada no canal dela. Então agora sim, cara, nos anos 70, o nome do Steve Martin era o nome nos Estados Unidos. Ele era uma parte comum da cultura norte-americana, tamanho e sucesso dele. Mas qual sua origem, né? O Steve nasceu em 1945, em Waco, no Texas. Ele sempre teve um pezinho na arte por causa do pai dele, que era um vendedor de imóveis, mas também era um aspirante ator. O primeiro emprego do Steve Martin foi na adolescência. Ele trabalhou na Disneylândia, entregando aqueles folhetinhos de atrações, sabe? E durante esses 3 anos de emprego, sempre que ele podia, ele tava dando um pulinho lá na loja Main Street Magic Show. Era uma lojinha de mágica bem famosa nas redondezas. E mágica era uma coisa que o Steve amava. A gente vê isso muito no show dele, que ele misturava bastante stand-up com mágica. Tá bom, mas como um amante de mágica vira um comediante? O Steve sempre sofreu de medo de palco. Ele ficava nervoso toda vez que ele tinha que encarar uma plateia. O cara tremia, suava, era um horror. E muito por causa desse medo, às vezes ele acabava errando o truque, a mágica que ele ia fazer. E uma das coisas que ele percebeu nesses primeiros shows é como a plateia adorava
quando o mágico errava o truque. Quando ele falhava, era muito mais engraçado do que o truque dar certo. E isso foi uma coisa que ele levou pra vida. Aí, em 1960, o cara já tava sendo um mágico muito bom, ele tava se apresentando bastante, só que ele não tinha exatamente um emprego, né? Ele começou a fazer o que eles chamam de busker, né? Busker, que é basicamente aqueles caras, aqueles artistas de rua, sabe? Que se apresentam em trocas de gorjeta. Ele fazia truques com balões, cartas, tocava um banjo. E aí o Steve percebeu uma coisa, não é que ele era apaixonado exatamente por mágica, ele era apaixonado por se apresentar. E nos anos 60, se você queria se apresentar, você tinha que começar fazendo o quê? Stand-up comedy. Após o ensino médio, ele fez aulas de teatro, de poesia, entrou em pequenos grupinhos de comédia, de improviso, de apresentações de texto mesmo, se envolveu amorosamente com a atriz Stormy Shirk e, por influência dela, foi estudar filosofia na Faculdade da Califórnia. E o cara achou que realmente tinha se encontrado ali, porque estudar filosofia ajudou ele a entender muito mais o mundo à sua volta. Sabe, ele tava feliz entendendo o funcionamento de tudo, e aí ele começou a estudar lógica, causa e consequência. E aí ele chegou à conclusão de, e se não tiver lógica? Nada tem lógica, porque minha comédia precisa ter uma. Esse pensamento dele foi o que o impulsionou a largar os conceitos comuns de comédia, como setup e punchline. Setup seria a preparação da piada e punchline o desfecho, que se você fizer certo, vai ser seguido de uma risada ou de um aplauso. Mano, e aí a cabeça do Steve Martin começou a tentar criar algo novo. Piadas sem punchline, sem um desfecho. Você faz uma piada sem o punchline, então onde as pessoas devem rir? In a college psychology class, I had read a treatise on comedy explaining that a laugh was formed when the storyteller created tension, then, with the punchline, released it. The audience hears the punchline and they actually know they're supposed to laugh. It doesn't matter if it was really funny, they just know they're supposed to laugh at that moment. And it's like when a song ends, everybody goes like this. What if there were no punchlines? What if there were no indicators? What if I created tension and never released it? If I kept denying them the formality of a punchline, the audience would eventually pick their own place to laugh, essentially out of desperation. This type of laugh seems stronger to me, as they would be laughing at something they chose, rather than being told exactly when to laugh. Em 67, por ajuda de sua namorada, ele conseguiu um emprego como roteirista em um programa chamado The Smothers Brothers Comedy Hour. E aí, em 69, 3 anos depois, com apenas 23 anos, ele conseguiu o primeiro Emmy como roteirista. Cara, um Emmy com 23 anos. O cara era muito bom, e a partir daí que ele foi virando um titã da comédia. Talvez se você ver o show do Steve Martin hoje, você não vai achar tanta graça assim, tu vai achar muito bobo. É porque o Steve Martin, ele bombou, ele estourou em um momento muito importante da história americana. Pensa comigo, qual foi a época, qual foi o momento que o Steve Martin bombou? Aula de história agora. O que estava tendo lá nos anos 50, 60, 70? A guerra do Vietnã. A nação estava numa época sombria, o país estava sério, triste, estava machucado. Isso era refletido em todas as artes. A comédia também estava. Os comediantes que estavam bombando nessa época eram comediantes críticos, como Richard Pryor, George Carlin. Eram caras com humor incisivo mesmo. Então, como diabos o Steve Martin bombou em uma época que ele não representava o país? Ele bombou exatamente porque ele não representava o país naquele momento. O mundo estava precisando de um humor bobinho. Ele foi a luz que suavizou aquele momento. Por isso a comédia dele foi tão bem aceita. Era o que os caras precisavam. E aí, mano, não deu outra, cara. Aparições em TV, rádio, teatros, arenas, cidades inteiras tendo que se adaptar aos shows do cara, tamanho, sua proporção. E aí, com tudo isso acontecendo, em 1981, ele simplesmente parou. Parou tudo, saiu dos palcos. Ele não anunciou pra ninguém, ele não deu entrevista, ele não falou com amigos comediantes, ele simplesmente parou. Ele não parou com entretenimento. Foi a partir daí que ele virou o comediante que a gente conhece, o cara dos filmes de comédia. What? Nothing? I thought you said... No. Strange. Então a dúvida fica, não é como se o cara tivesse desaparecido. Por que ele parou especificamente com shows de comédia? Porra, cada vez ele foi crescendo mais e mais e mais, tudo que ele queria acontecia, então por que parar, mano? Alguns desses motivos foram dados pelo próprio Steve Martin em entrevistas e tudo mais. Outras pessoas falaram e eu assimilei, então eu vou tentar falar um pouquinho de tudo. Por exemplo, uma vez assistindo uma palestra do Fábio Porchat, ele falou que ele acha que o Steve Martin parou porque ele chegou num momento de carreira onde ele não tinha mais conflitos, onde tudo o que ele queria acontecia. O Steve Martin falou que parou de fazer stand-up quando ele parou de ouvir não. Porque ele foi ficando famoso e tudo que ele queria acontecia. Ele falou que eu queria um suco de melancia agora. Em 30 segundos tinha um suco de melancia. E aí ele
começou a tudo que ele queria acontecia. E ele começou a não ter mais conflito na vida dele. Ele era milionário, ele fazia filme, era um sucesso, ele fazia. E os conflitos dele assim, sabe quando você não ganha o Oscar? E aí tem uma coisa muito específica. Sabe quando você vai a Paris comer um caviar e chega estragado? Aí você fala, não sei, pouquíssima gente sabe. Então, ele parou de fazer stand-up, porque ele não tinha mais contato com o real, com o que as pessoas passam, os dilemas do dia a dia, assim, das pessoas. Claro que eu estou jogando num lugar, né, o Steve Martin, Estados Unidos, o cara é um Oscar, caralho. Mas eu estou querendo dizer que quando você deixa de ser observador e passa a ser observado, é uma mudança muito grande na vida. Eu concordo com o Fábio, mas eu somaria algumas coisas a isso também. Por exemplo, o show do Steve Martin era um show extremamente bobinho. Bobinho não de qualidade, mas bobinho pela energia mesmo. Ele queria suavizar o coração das pessoas. Então ele precisava subir no palco todo dia com aquela energia mega contagiante. Ele não podia ter um dia ruim. A Kate Mears, que eu citei no começo do vídeo, ela deu um exemplo muito bom no canal dela. Pega, por exemplo, o Chris Rock, o Marc Maron. O Marc Maron, ele pode subir num palco em um dia que ele está tendo um dia ruim, sabe? Um dia que ele está triste, chateado, com raiva. Ele pode fazer piadas com essa vibe, com essa energia. O Steve Martin, não. A energia do cara era sempre aquela, sabe? Ele não podia ter um dia ruim. Isso é extremamente estressante. O segundo motivo seriam filmes, porque, bem, são bem mais fáceis de se fazer e você ganha muito mais dinheiro. O terceiro motivo, uma visão que a Kate abriu meus olhos também. O Steve Martin não necessariamente saiu no auge dele. Claro, ele ainda era famoso, como eu falei, ele tava num momento, assim, incrível. Só que, talvez, ele já tivesse percebido um ou dois assentos vazios dos shows, tá ligado? Então, ele já previu que em alguns anos ele ia perder um pouco de público, que é normal, um fenômeno normal. E aí ele achou que talvez o melhor fosse sair enquanto tá no auge, pra exatamente pra nossa memória que fica dele, se a memória dele sendo um titã da comédia. E foi uma jogada boa, porque ele se estressou menos, ele começou a fazer mais e mais e mais filmes, ficar mais e mais e mais rico, e ainda garantiu que a galera continuasse falando dele, como a gente tá fazendo aqui agora. E outro motivo é o que eu vi na biografia dele. Que o Steve realmente sofria de ansiedade muito forte, como eu falei. Não era que ele tinha só nos primeiros meses ou nos primeiros anos dele como comediante. Mesmo depois de 20 anos, o cara ainda tinha um pouco de resquício desses momentos. E ele diz aqui no livro que às vezes eram ataques de ansiedade tão fortes, tão intensos, que ele sentia realmente que ele estava tendo uma parada cardíaca, ele confundia mesmo. Ele achava que estava morrendo. Então, quanto maior o patamar do cara, mais ele sentia os efeitos disso nele. Então, o Steve Martin foi incrível para a comédia como um todo, foi incrível para o país dele. Acredito que todos nós já conhecíamos o trabalho dele no cinema, então fico feliz de verdade de mostrar esse outro lado dele para vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, eu peço para vocês, deixem uma curtida, um comentário, compartilhem o vídeo, façam stories, me marquem, me sigam no meu Instagram, Ravok Miranda, para ajudar minha carreira também além desse projeto. Inclusive no Instagram eu tô produzindo vídeos de comédia para lá. E a gente se vê no próximo vídeo, beleza, pessoal? Muito obrigado de verdade pela presença de cada um de vocês aqui. Até a próxima, pessoal. Valeu e se inscrevam no canal, hein?